legal, hein? Ó, o Josimar trombando, ganhando no corpo. Raça do Josimar. Ele vem pra cima do Lucas. Carrinho na bola do Lucas. Ajeitou Marcinho. Ele vai levando pra cima do Lucas Bahia. Pode ser você, Marcinho. Não passou pelo Lucas Bahia. Ele tenta e ganha fazendo falta. Capitão da equipe do Gipão. Boa cobertura agora do Lucas Bahia. Se animou o Lucas Bahia, hein? Falou, daqui que eu vou para ataque. Lucas Bahia, trouxe pro pé direito. Boa bola enfiada, cruzamento, Ramalho. Olha o Bambam. Dentro da grande área, tentou passar pelo zagueiro, foi desarmado. Fez o domínio no bico de grande área, procurou a ponta esquerda, cruzamento para a boca do gol, chega o zagueiro do Asa para cortar. Continua forte Daniel Costa, ele levanta, tirou de cabeça mais uma lá o Lucas.
Yeah.